Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é a minha rotina da noite nas férias. Para quem não sabe, eu faço faculdade de Direito, eu estudo à noite. Então a minha rotina nas férias muda bastante do que ela é, né? Então eu comecei a gravar esse vídeo, era mais ou menos umas 6 horas, que é quando eu termino assim as minhas tarefas de trabalho e começo a minha rotina da noite. Então aí eu tava organizando algumas coisas no Notion e eu gosto de limitar bastante esse horário para parar às 6 horas. É claro que nem sempre eu consigo, porque eu trabalho com a internet, então eu não tenho um horário de trabalho, eu trabalho em casa. Então às vezes eu vou até mais tarde fazendo algumas coisas, mas na maioria das vezes eu tento parar nesse horário, porque se eu fico até muito tarde trabalhando, depois eu não consigo dormir, porque a minha cabeça simplesmente não para. Agora nas férias eu tô aproveitando que eu tenho esse tempo a mais à noite. E eu tô aproveitando para fazer algumas tarefas de casa para estarem prontas no dia seguinte, que seriam tarefas que normalmente eu faria na parte da manhã, né? Se não estivesse de férias. Então eu faço à noite, porque daí eu já adianto essas tarefas e tenho mais tempo na parte da manhã para fazer as minhas coisas, porque para mim amanhã é o melhor momento do dia, porque é o momento que eu tenho mais disposição, que eu consigo ser mais produtiva, eu tenho mais foco. Então eu gosto muito de aproveitar muito bem esse tempo. Então, o que eu puder fazer para facilitar a minha manhã, para adiantar tarefas, eu faço. Então a primeira coisa é a louça, porque se tem uma coisa que eu tenho pavor é acordar de manhã e dar de cara com uma louça suja antes de eu tomar café da manhã. Então eu já deixo a louça toda limpinha ali. O Pedro, ele acorda primeiro que eu, então ele guarda a louça daí de manhã, e quando eu acordo não tem nada por ali. Então já tá tudo limpinho, tudo organizado. E outra coisa que eu fiz também nesse dia, mas não é coisa assim da minha rotina, mas eu gravei porque eu fiz, é lavar roupa. Na maioria dos dias eu acabo lavando roupa pela manhã. Só que nesse horário, agora no verão, pega muito sol na sacada, então eu já prefiro lavar a roupa, estender ela à noite, que daí ela já pega o sol da manhã, e lá por meio-dia eu já posso recolher e eu não preciso ficar ali me torrando naquele sol para estender as roupas de manhã. Então é algo que, obviamente, eu não faço todos os dias, eu lavo roupa uma ou duas vezes por semana, mas facilita o meu dia já deixar isso pronto antes. Porque tem vezes que eu esqueço de estender roupa e aí eu perco aquele sol da manhã, né? Então assim já fica tudo certo, as roupas já ficam estendidas, já pegam sol ali desde manhã cedo. E não tem perigo de eu esquecer elas na máquina, porque assim, já aconteceu de eu esquecer na máquina a roupa por uns 2 dias. Outra mania que eu tenho é sempre desarrumar a cama antes de ir tomar banho. Porque eu tenho aquela coisa assim na minha cabeça que pra deitar na cama, tipo, entre aspas, com roupa de rua, com roupa que tu usou no dia, que tu saiu de casa, tem que estar com a colcha. E depois que eu tomo banho, que eu coloco meu pijaminha limpinho, eu não vou deitar na colcha que eu deitei lá de meio-dia depois do almoço com a roupa que eu andei o dia todo, entendeu? Então eu já vou tirando ali a colcha. Nesse dia eu aproveitei para trocar lençol e fronha. Então aí eu já faço isso antes de eu ir tomar banho. E é muito engraçado como minha rotina tem fases. Tem assim momentos em que a minha rotina fica a mesma durante um mês e aí daqui a pouco ela muda completamente. Claro, os hábitos se mantêm, mas tem algumas coisas que eu vou mudando sem eu perceber, sabe? Que nem esse hábito de desarrumar a cama antes de tomar banho é algo que eu comecei a fazer agora, depois que eu entrei em férias. Antes eu não fazia isso, porque quando eu tô em aula, nesse horário, geralmente eu tô correndo. Então eu tomo meu banho ali correndo pra ir pra faculdade. E eu só vou desarrumar a cama quando eu chego em casa. E aí eu já chego em casa cansada, com sono, tenho preguiça de fazer isso. Então é algo que eu vou tentar fazer agora quando voltarem às aulas, que é já deixar a cama pronta pra eu só chegar, colocar meu pijama e ir dormir. Porque eu chego bem tarde da faculdade, então isso é uma coisa que ia facilitar assim um pouco nessa parte, porque eu já chego cansada, já chego com preguiça. Mas enfim, aí depois eu fui tomar meu banho, coloquei meu pijama e fui fazer meu skincare. Comecei passando aquele sérum ali de niacinamida da Creamy. Vou deixar o link do site deles aqui na descrição do vídeo e o cupom de desconto pra vocês, que é CM Mariana. À noite eu normalmente uso a niacinamida e de manhã eu uso o sérum de vitamina C, também da Creamy, e eu amo. Aí depois eu passei o hidratante labial, hidratante no rosto e fui passar o creme de pentear e o óleo no meu cabelo, que isso é uma coisa que eu faço sempre,
porque o meu cabelo é muito fininho, ele embaraça muito fácil. E se eu não passo creme, gente, assim, eu acordo, meu cabelo parece um ninho, vocês não têm noção. Então eu sempre passo creme depois que eu tomo banho. E o óleo também, né, que ajuda bastante, deixa com brilho o cabelo, diminui o frizz, enfim. Aí depois eu mostrei o horário que já era pra vocês e eu fui fazer o meu lanche. Normalmente eu como alguma coisa à tarde e depois nesse horário eu como mais algum lanche assim. É, eu não tenho costume de fazer comida, não tenho costume de jantar ou, tipo, requentar a comida do almoço. Eu faço comida só pro almoço, não faço pra sobrar, porque senão ela fica e vai fora. Então, eu já não tinha o hábito, desde que eu morava na casa dos meus pais, de jantar. Então, agora que eu moro sozinha, eu continuo sem esse hábito. Então, eu normalmente faço um lanche. Nesse dia eu fiz vitamina de banana com chocolate e aveia, que eu estou amando fazer agora no verão. Aí, às vezes, isso muda. Eu faço uma crepioca, uma torrada. Enfim, esse lanche muda, mas na maioria das vezes agora eu tenho feito vitamina. Aí depois eu já fui lá pro meu quarto, liguei a minha luminária ali com a luz amarela, pra já ir desacelerando. E aí, enquanto o Pedro vai tomar o banho dele e tal, normalmente eu leio um livro. Eu tô tentando retomar esse hábito agora nas férias. Mas nesse dia eu tava com a cabeça meio cansada, então eu deixei pra lá. Aí depois eu fiz uma pipoca e a gente foi assistir série e a gente tá assistindo Supernatural, já é a terceira vez que eu assisto essa série, mas eu amo e não enjoo nunca. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se tu gostou não esquece de deixar o like aqui embaixo e se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!